8º Campeonato Regional Campinas. Queremos agradecer todos os trabalhadores e que participaram da nossa confraternização em campo, agradecer a cada um que se dedicou de sair das suas casas para vir ter um domingo de lazer com nós, jogando bola, fazendo novas amizades, entendeu? E queria agradecer também o time campeão, que deu sangue, foi melhor do que a gente. Contamos com a presença de todas as empresas o ano que vem e vamos realizar um bom campeonato. E parabéns para o time campeão. Primeiramente aqui agradecer a direção dos Químicos Unificado pela oportunidade de estar participando do 8º campeonato de Futebol Society. E agradecer também em especial a todos os trabalhadores da fábrica do ramo químico e farmacêutico que participaram desse evento. Teve 25 participações de equipes, sendo 15 no domingo e 10 no sábado. No total são 600 trabalhadores envolvidos nesse campeonato. E também o pessoal do CEFOL. Sem os freelancers, segurança, toda a estrutura do CEFOL, a gente não teria condições de estar planejando esse evento. O homem e a mulher, o Sindicato dos Químicos é isso mesmo, a gente pensa na vida, na vida social do trabalhador, que o trabalhador não tem que só ficar nas empresas trabalhando, isso também tem um momento de lazer, então aí parabéns para vocês. É um prazer eu estar aqui, né, agradecendo aí o Sindicato dos Químicos, ter a oportunidade, né, de estar nesse clube aqui lindo. Galera, eu quero agradecer toda a equipe do sindicato por fazer essa festa para nós. Agradecer toda a nossa equipe da Eringe 1, Eringe 2, que todos nós somos uma família. Lutamos pelo mesmo barco. Tivemos uma competição ali, mas nós conscientizamos a galera que era futebol, ganhasse o melhor. Eu quero agradecer a todos mesmo, gente, de coração. Eu quero agradecer a todo mundo, mas primeiramente quero agradecer muito o Valdecir, que nós temos que ser corretos nessa parte. Através disso daqui, é graças a ele e ao sindicato. Então todo mundo está de parabéns, tá? Os familiares vieram, compareceram, tratamos todos com respeito. Então assim, parabéns à organização e parabéns a todos. Que Deus abençoe.